Bom dia, turma! Voltando aqui de speed. Depois vou fazer um treininho no pelote. Vai ser aquela pancadaria de lei. Vamos ver como é que vai ser. Tô começando a botar alguns treinos mais intensos. Março vai ter umas provinhas bacanas aí pra gente ir. Ver se eu consigo filmar tudo. A maioria das provas que eu vou participar vai ser de mountain bike. Vamos ver. Pera aí. Quebra a mola. Dá mole não. Como eu tava falando, a maioria das provas serão de mountain bike. Então já sabe, né? Se inscreve no canal, deixa um like, compartilha o vídeo. Vambora. Hoje vai ser top. Iu! É, galera. Fiz uma forcinha boa aqui até chegar. Aí você encontrava a galera. Por enquanto não encontrei não. Mais tarde sai um outro grupo. Um ritmo bem de boa. Mas agora de manhã, teoricamente, saiu mais forte. Aí faz um bate-volta e emenda no outro. Não achei não. Enfim, vou fazer uma batida forte aqui. Solo mesmo. Vou catar quem eu achar no caminho. Bora! Iu! I've been driving this train, years in this lane. There's no stopping this flame, 'cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say. Yeah, I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming.
Lagoa paradinha. É um luxo. A lagoa paradinha. Tá bonito pra caramba. Change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Encontrei um grupinho ali de novo. Aí o parceiro falou que eles iam voltar na lagoa, mas eles vão para outro circuito. Então eu vou, dei minha volta, vou voltar lá pra lagoa, pegar um grupo grande que tá lá e voltar mais de boa. Valeu? Acompanha aí, quebrando o peito agora e vamos. Parte 2. Iu!
É, galera, hoje tá uma top pra treinar. Tô te fazendo um Z2. Um Z2 aqui. Pô, velocidade rendendo. Clima tá top. As pessoas passando, todo mundo treinando. Hoje tá um dia muito bacana. Tá dando aqui, ó, quase 19 graus. Imagino como tá perfeito pra treinar. Batimento controlado, ritmo encaixado. É isso. Agora vou voltar quando eu encontrar o pelote. A turma aí, ó. Eu acho que eles já estão quase saindo. Tá tirando foto. Cai velocidade, isso aqui tá morto. Isso não vai mais não. Beleza? Aí cantava outro. Ia. Tá filmando? Tá filmando, então não posso falar besteira não, né? Pode. Tudo bem? Como você tá? Ô Vinícius, fala besteira não que tá gravando, hein? E aí? Esse homem tá gravando sem parar. Arrebentou a corrente dele esses dias. Porra. Tirar uma fotinha aqui. Certinho? Só jogar louco. Tá gravando, tá fora o mundo partiu. A base tá presente aí, ó. Vem. Isso aqui é só pra gente grande. Esse negócio aqui. Tem subida não, tem subida. Esse negócio não. Aqui é mountain bike. Isso aí. Esse aqui eu botei pra subir morro. Ah, para. Dá pra subir aqui, ó. Na raça. Vai falar. Vai falar. Daqui a pouco vai falar que tá indo na segunda torre de split. É. Mas não tentei ainda não. Ó, ó. Não tentei ainda não. Vai? Não, rapaz, dá pra subir. Não é como você não, o problema é descer, deixa eu falar. Você vai... Rapaz, a subida também deve ser outra. Desce na meia. É. Aqui, ó. Dá não, rapaz. Se eu subir, você vai com uma forcinha em pé. Viu o velho botando alemão de roda, pô? Você viu? Viu? Botou na subida lá e aí você botando pilha. Rapaz, aí alemão que... pegou pilha. Alemão, na hora que viu a câmerazinha aqui, ligou o topo lá embaixo, botou a zona 6. O velho tava lá em cima. Vai ver, começou. Ei, ei. Maurício, aí, ó, fazendo força, quicando. É. Pô, mas foi que eu passei, ele parou, você viu? É. Quando eu passei, ele parou.
Maurício. Galera! Equipe do Vovó Mafalda. Vai pegar filha. Vai nada, imagina. Falou, pra cá. Valeu! Esse ano eu não sei se vai ser ranqueado, eu acho que não. E aí, turma? Finalizando aqui o treino. Tô com 3 horas de bike. 90 quilômetros. Vou fazer uns 30 de média. No início estava mais forte. Depois calmou. Eu tô quase chegando em casa. Dá aquela relaxada, comer uma coisa e estudar. Valeu? Editar esse vídeo aqui. Espero postar ainda hoje. No pelotão, acabei não filmando muita coisa não. O pelotão tava bem tranquilo. Então eu vim conversando com um amigo. E é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Dá pra encontrar um pessoal forte hoje pedalando, mas não era o... não foi o planejado. Espero que tenham curtido. Deixa um comentário, deixa um like. Até a próxima. Fui!